Malaquias levantou para o Diego Macedo. Levantou a bola para o Lincoln na grande área. Chegou batendo! Gol do Bragantino! É dele! É de Lincoln! Com 10 minutos, primeiro tempo, uma boa troca de passes. Malaquias, Diego Macedo procurou a bola, levantou na medida para o Lincoln, que já chegou batendo de primeiro, um belo gol. 1 para o Bragantino, 0 para o São Caetano. É tudo pelo lado direito. O Robertinho fica, é um volante que fica do meio campo atrás marcando, e Diego Macedo joga do meio campo para frente. Deixou curtinha para o Rivaldo, passe para o Éder. Jobson espera ali na meia. Abertura com o Pirão. Cruzamento, Rafael saiu mal! Gol do São Caetano! É dele! É de Rivaldo! Aos 32, empata o jogo e a torcida grita o nome dele! Rivaldo de cabeça, deixa tudo igual, saiu mal o goleiro do Bragantino. Atabalhoado no lance, o Rivaldo deu toque de cabeça encobrindo. 1 para o São Caetano, 1 para o Bragantino. E é verdade que saiu mal do gol, o Rafael defende, mas o Rivaldo, antes de finalizar de cabeça, ele deu um passe pro Danielzinho preciso, recebeu a bola, deu outro passe pro Pirão e aí foi na área cabecear. Não foi feliz nas finalizações. Aí vem para o ataque a equipe do Bragantino. Olha a chegada do Diego Macedo. Bola rolada para o Matheus. Está no bico da área. Fábio Costa. Olha a chance do Lincoln no rebote. Gol do Bragantino. É dele. É de Lincoln aos 43. 2 para o Bragantino. 1 para o São Caetano. Artilheiro é assim. Bola caiu no pé dele, no rebote do Fábio Costa, depois do chute do Matheus. Ele acertou uma bomba no alto. Lincoln põe de novo o Bragantino na frente. Bragantino 2, São Caetano 1 no finalzinho do jogo. E veja como o futebol é apaixonante, né? O jogo segundo tempo só deu São Caetano, criou inúmeras oportunidades de gols.